Guilherme, boa tarde, seja bem-vindo ao Caxias, iniciando a entrevista de apresentação, primeiras perguntas do Rafael Zanol, da Rádio Caxias. O que projeta para essa chegada ao Caxias e o que já define como objetivos no clube? Bom, primeiramente, eu que agradeço a todos vocês, me receberam muito bem, né? Prazer estar aqui em Caxias, representando esse clube. Eu acho que o objetivo é claro, né? O Caxias vem fazendo bons estaduais nos últimos anos, né? Foi vice-campeão no passado, está sempre conseguindo fazer bons jogos contra os grandes. Eu acho que o objetivo é esse, é chegar, poder agregar, poder ajudar na melhor forma possível para a gente conquistar nossos objetivos. Você recebeu propostas de outros clubes, mas decidiu pela vinda para o Caxias. O que foi determinante nessa decisão? Ah, é muito simples, né, cara? A tradição que tem o Caxias hoje no Brasil é muito grande, né? Eu que sou de São Paulo acompanho muito o Caxias porque já tive amigos que jogaram aqui, né? Particularmente estava torcendo já pelo sucesso na Série D que acabou não vindo, mas não pensei duas vezes quando tive a proposta. Estou muito feliz de estar aqui. Eu acho que não só a tradição, mas a estrutura que o clube dá, né, para nós jogadores, né? A gente acaba conversando com atletas, sempre falaram muito bem daqui, então estou muito feliz de ter chegado aqui nesse clube. Perguntas do Cristiano Daros, do jornal Pioneiro. O quanto a disputa de um gauchão pode pesar no teu currículo? Ah, pode ser, acho que, a oportunidade para eu voltar a jogar num grande clube, né? Que para mim o Caxias é um grande clube e foi isso que pesou para mim, né? Jogar uma primeira divisão estadual representando um clube que tem tradição, né? Eu sei que aqui tem uma pressão também de torcida. Isso é bom para o jogador, né? Ele amadurecer, né? Ele crescer profissionalmente. Então acho que é isso, cara. O meu foco é estar 100% aqui. Espero poder fazer grandes jogos quando tiver a oportunidade, estar pronto para poder ajudar o Caxias a chegar nas finais novamente. O que você já conseguiu observar do clube nesses primeiros trabalhos com o Lacerda e o grupo de jogadores? Ah, eu senti um entrosamento muito grande, né? A base foi mantida do ano passado, né? O Lacerda, gostei do trabalho dele, achei bom, apesar de ser só uma semana, já mostrou ser um treinador muito inteligente, um treinador que conhece o futebol, que conhece o jogador, então acho que isso vai agregar muito para a minha carreira, né? Eu que estou numa idade muito boa para zagueiro, então acredito que eu só tenho a conquistar coisas boas aqui, a fazer grandes amizades, pelo que eu pude ver do grupo. O grupo é muito bom, grandes jogadores, acho que tem tudo para dar certo. Perguntas do Pedro Petrucci, da Bitcom TV. Desde a saída do Laércio, o clube não conseguiu fixar um companheiro para o Thiago Salles na defesa. Você chega com essa condição? Olha, eu vou trabalhar para isso. É uma responsabilidade. Desculpa. É uma responsabilidade muito grande, né? Substituir um grande jogador que hoje está no Santos. Eu sei da história que ele teve aqui, passou anos aqui procurando espaço. Quando teve, deu conta do recado. Eu acho que é um dia de cada vez, né? A cada dia as pessoas vão me conhecendo, a cada jogo vão conquistando confiança do grupo, de todos que trabalham aqui no clube. Eu sei que eu posso dar o meu melhor a cada dia, porque eu vim para isso, eu vim para ajudar, para agregar e ajudar a conquistar os objetivos que o Caxias tem no primeiro semestre. O técnico Lacerda já comentou em algumas oportunidades que gosta da combinação de um zagueiro mais técnico com outro de imposição física. Essa característica de força e imposição dentro da área é o que podemos esperar de você? Sim, né? Pela minha altura, né? Pelo meu biotipo, as pessoas já olham para mim e sabem que eu sou zagueiro, que eu tenho que me impor, e eu sempre tive essa qualidade na minha carreira, sempre me impus dentro da área, jogando defensivamente, ofensivamente, no ataque também posso ajudar bastante. Então acho que se chegar essa oportunidade aí, conseguir mostrar o meu potencial, tenho certeza que eu vou dar conta do recado. Perguntas do William Mota, da Sport Serra. O Thiago Salles tem sido uma referência nas últimas temporadas. Você acredita que, por ser experiente, possa ser o companheiro ideal para o Thiago e assim consolidar uma defesa que começou bem, mas terminou mal na temporada passada? Olha, o Thiago é um grande jogador. Eu já tive a oportunidade de assistir alguns jogos dele, principalmente aqui no Caxias ano passado, né? Não tenho o que falar, é um cara que agrega muito ali na parte defensiva. Eu acho que se o Lacerda acabar optando por mim, eu vou dar o meu melhor. Eu tenho certeza que a gente pode se encaixar bem ali, né? Juntando a nossa experiência com qualidade técnica, com força. Eu acho que tem tudo para dar certo. Como foi a tua negociação com o Caxias? Quem te procurou e como foi demonstrado o interesse? Bom, na verdade foi na primeira semana de janeiro. Meu empresário entrou em contato comigo, disse que o Ademir tinha ligado para ele, pois tinha interessado. Sabia que eu estava saindo de São Bernardo, então
acabou que foi muito rápido e foi muito bom para ambos, né? Tanto para mim, tenho certeza que também vou fazer que seja bom para o Caxias. Então foi um contato direto, não pensei duas vezes, graças a Deus eu pude chegar aqui. Perguntas do Osiris Aduan, do Portal da Bola. Quais as suas principais características como jogador? Gosta desse estilo de jogo onde o zagueiro sai jogando curtinho ou prefere o estilo zagueiro raiz? Essa pergunta é boa, né? Eu acho que hoje em dia o zagueiro tem que ser um pouco de tudo, cara. Ele tem que saber o momento certo para jogar, tem que saber o momento certo para ser duro, o momento certo para ser raiz, né? Eu acho que é pela minha altura, eu tenho uma boa bola aérea, né? É o mínimo que eu poderia ter. Já me destaquei bastante em vários jogos, várias temporadas por isso, por ser bem ofensivamente, defensivamente também, né? Acho que a explosão também me ajuda muito por ser forte, eu consigo acompanhar bastante os atacantes. É claro que cada jogo tem o seu detalhe, tem a sua jogada, mas eu acho que a princípio a primeira impressão que vai ficar vai ser o meu porte físico. O que você conhece da cidade de Caxias do Sul e do clube? Na verdade é a primeira vez, nunca joguei contra nenhum dos clubes daqui, né? Nunca vim aqui. Falaram muito bem da cidade, sei que é uma cidade muito boa, uma cidade que é muito hospitaleira, então isso aí é importante para a gente que vem de outro estado, né? Fica com a família, quando a gente sai para viajar, concentração, a família acaba conhecendo a cidade e todo mundo que jogou aqui me falou super bem. Estou muito feliz e tenho certeza que vai dar tudo certo. Valeu, Guilherme, seja bem-vindo novamente.